que os direitos humanos é uma coisa que nem nós mesmos, às vezes, pessoas comuns seguem à risca, quanto mais os políticos estão lá no Congresso. Então, para mim, é um tema que é interessante da gente discutir, estar sempre a par de todas as situações. Nós discutimos diversos assuntos, um deles foi a maioridade penal, que foi um que me marcou muito, porque é um assunto muito polêmico que está acontecendo agora. Também discutimos sobre preconceitos. Nós temos o aplicativo instalado no celular, mas nunca procuramos saber como ele foi feito, como foi produzido, como que foi a produção dele, como que ele está com a gente agora. Estamos criando um aplicativo pensando em várias maneiras, várias hipóteses. Tipo, pra quem é esse aplicativo, qual é o público-alvo. E tipo, a gente tem que pensar muito nisso, porque senão o aplicativo não tem um... Boa pode até ser, mas a gente tem que divulgar. Temos que fazer uma divulgação do nosso aplicativo, como que ele funciona, tem que ter utilidade para todos. Que poucos têm, né? Tá sendo bem legal o processo de criação, né? A gente tá se enturmando lá com o grupo, tendo as ideias, compartilhando, aprendendo a se comunicar, agir em grupo. Bem legal esse processo. Tá sendo muito legal, a gente tá no grupo falando em apps. A gente tá pensando em um aplicativo de eventos, onde os eventos do Grajaú acontecem. Pessoa que tá fazendo nada, quer saber de algum evento, tá rolando uma segunda. E tá sendo muito divertido criar esse aplicativo pro pessoal, pensando no que vai ter no aplicativo, como vai ser, qual vai ser o filtro e tudo. Tá sendo muito divertido essa criação. Direitos humanos, eu estou muito bem. Aprendi muitas coisas, por exemplo, que a mídia impõe coisas que não... Na verdade, muitas pessoas acreditam que são a verdade, mas não é a verdade. Pude ter uma noção de que você ser intolerante em uma sociedade, você não está sendo humano. Você deve
aceitar, apenas aceitar. A pessoa, ela tem livre-arbítrio de ser o que ela quer ser. E em relação aos aplicativos, acho que é uma coisa muito diferenciada, uma coisa que está no mercado também, muito boa. É, conseguimos ter várias ideias, já montamos o nome do nosso grupo, de empresas, fizemos duas empresas. Então é uma coisa bem diferente, uma coisa diferenciada e podemos ter muito mais ainda pela frente de criatividades e desenvolvimento. Então tem todo um processo criativo que é no papel mesmo, igual ele tá fazendo ali, o salgado. E aí depois aquilo vai evoluindo, aí ele vai saindo para uma tipologia mais digital mesmo, uma coisa de computador, né? Às vezes você desenha mesmo a fonte, ela não é uma fonte, né?